Eu sempre achei que o pior som do sertão fosse o vento passando nas folhas secas da caatinga, o assobio triste da seca, que a gente escuta desde menino, mas eu estava errado, completamente errado. O pior som é o estalo seco dos ossos de um zumbi, quando ele se levanta da areia quente, como se a própria terra, cansada de segurar seus mortos, cuspisse eles de volta pra gente. Meu nome é Jonas, tenho 32 anos, e essa é a história de como o nosso sertão morreu muito antes da chuva voltar. Tudo começou depois da terceira seca seguida. Já não era mais só seca, era castigo. O açude da nossa cidade, o orgulho do meu avô, virou um buraco de poeira rachada. O gado inteiro morreu, um por um. E os urubus faziam a festa. A prefeitura, desesperada, começou a trazer caminhos-pepa lá do litoral. A gente nunca tinha visto água de lá. E quando chegou, era uma água turva, quente, com gosto forte de ferrugem, de coisa velha. Mas era o que tinha bebê, more, decede. A primeira pessoa a beber foi Dona Lourdes, a parteira mais velha da região. Uma mulher que trouxe metade da cidade ao mundo. Disseram que, minutos depois de beber, ela caiu no chão, se debatendo em convulsões, que começou a arrancar a própria pele das bochechas, com as unhas, como se algo queimasse por dentro. Ela morreu em minutos, ou, pelo menos, todos nós achamos que ela tinha morrido. Na madrugada seguinte, eu acordei com um barulho na rua, um arrastar de pés, um som que não pertencia à noite silenciosa do sertão. E então, eu ouvi a voz dela, a mesma voz doce que acalmava as mães na hora do parto. Só que agora estava fraca, arrastada, como se ela estivesse se afogando no próprio sangue. Jonas, me ajuda. O arrepio subiu pela minha espinha. Era impossível. Fui até a porta, o coração batendo na garganta. Quando eu abri uma fresta, o cheiro me atingiu primeiro. Cheiro de carne podre e terra molhada. E então, eu a vi. E quase vomitei ali mesmo. Era ela, Dona Lourdes. O rosto era uma máscara de carne rasgada, sem pele. E os olhos? Os olhos eram brancos como leite talhado, sem vida. Mas eles me viam. A boca aberta, babando um líquido escuro, sangue seco. E ela vinha caminhando devagar na minha direção, os braços esticados, tropeçando como se estivesse aprendendo a andar de novo. Bati a porta na cara dela e tranquei com tudo que eu tinha. O som das unhas dela arranhando a madeira do outro lado. Aquele som ficou na minha cabeça por dias. Depois dela, vieram outros. A praga, a maldição, chame como quiser. Se espalhou mais rápido que fogo em capim seco. Uma mordida, um arranhão, até o contato com o sangue daquelas coisas era o suficiente. Em poucas horas, a pessoa morria e voltava. Diferente. Faminta. O povo começou a fugir desesperado pro mato, achando que a caatinga seria um refúgio. Mas eles não entendiam. O mato também começou a se mexer. Zumbi no sertão não é como nos filmes. Ele não corre. Não tem pressa. Ele rasteja. Se arrasta pela areia. Se levanta devagarzinho, economizando uma energia que parece infinita. Eles não precisam correr. A gente aqui tem sede. A gente aqui cansa, debaixo do sol, impiedoso. Eles não. Eles só esperam. Nossa cidade virou um cemitério a céu aberto. Um deserto de ruínas e silêncio. Onde antes tinha gente conversando na praça, agora só tem o vento, soprando entre as casas vazias, levando o cheiro podre dos corpos que se recusavam a morrer de verdade. O sangue secou no chão rachado, formando manchas escuras que pareciam sombras permanentes. Eu sobrevivi. Me escondi num galpão velho nos fundos do armazém do meu pai. Tinha minha espingarda de caça, uma cartucheira de couro velha e só 4 munições, 4 balas para enfrentar o fim do mundo. A terceira noite foi a pior de todas. Eu estava encolhido no escuro, ouvindo gemidos lá fora, quando o chão começou a tremer. Um tremor leve, mas constante, como se dezenas de pessoas estivessem cavando túneis por baixo da cidade. A caatinga inteira
parecia respirar. Um fôlego doentio. E do lado de fora do galpão, dezenas de vozes roucas, quebradas, começaram a chamar meu nome. Vozes de vizinhos, de amigos, de gente que eu vi crescer. Todos mortos. Jonás. Abre a porta. Tamo com fome. Eu tapei os ouvidos. Fechei os olhos com força, rezando para aquilo parar. Nem sei como não enlouqueci naquela noite. Quando os primeiros raios de sol entraram pelas frestas da parede, a decisão estava tomada. Eu não podia ficar ali. Eu ia fugir para a serra. Lá do alto, a gente enxerga tudo. A serra sempre foi nosso ponto de referência, nosso lugar seguro. E talvez eles não conseguissem subir. Peguei uma mochila pequena, a pouca água que eu tinha conseguido filtrar com carvão e pano, meu facão de cortar cana, e saí pela estrada esturricada de sol. O calor era tanto que o asfalto parecia derreter. O silêncio era pesado, quebrado apenas pelo zumbido das moscas. Foi no meio do caminho que eu o vi, deitado na beira da estrada. O corpo do meu irmão mais novo, Kaique. Ou, pelo menos, eu achei que fosse o corpo. Meu coração parou. Kaique tinha morrido há 6 meses, muito antes de tudo isso começar. Uma febre, disseram os médicos. Eu mesmo ajudei a cavar a cova dele. Me aproximei, devagar, as lágrimas já queimando meus olhos. Quando cheguei perto, o corpo se mexeu. Ele virou o pescoço num ângulo que um vivo não conseguiria. O osso estalando alto no silêncio. Os olhos dele, vazios e brancos, me encararam. A boca se abriu mostrando dentes lascados e sujos de terra a mano. Me leva. A voz saiu arranhada, impossível, como cascalho sendo moído. Parecia vir de dentro do osso, não da garganta. Eu congelei. Aquele era meu irmão. O mesmo rosto, a mesma roupa com que foi enterrado. Ele começou a se arrastar na minha direção. E eu precisei usar uma das minhas 4 balas. O tiro ecoou pelo vale, como um trovão. Depois disso, eu caí de joelhos no chão quente e chorei. Chorei até não ter mais lágrimas, até minha garganta ficar seca e doer. Aquele não era meu irmão, era só a casca vazia dele. Uma marionete doentia. Mas mesmo sabendo disso, doeu como se eu o estivesse matando pela 2ª vez. Continuei andando, sem olhar para trás. Cheguei na base da serra antes do pôr do sol. O lugar parecia seguro, silencioso demais. Um silêncio diferente, pesado. Foi quando eu olhei para o chão e percebi o brilho na poeira, centenas de pegadas, marcas de arranhões nas pedras, sulcos de unhas e sangue fresco escorrendo lentamente pela encosta. Eles já estavam aqui. Não tinha mais para onde ir. Uma calma estranha tomou conta de mim. O medo deu lugar a uma espécie de resignação. Se for para morrer, pensei, que seja olhando nos olhos do inferno. Comecei a subir. Subi até o topo, no platô de pedra que a gente chamava de Mirante do Fim do Mundo. E lá de cima, numa clareira, eu vi o que restava do sertão. Lá embaixo, se espalhando até onde a vista alcançava, estava a horda inteira, amontoados no sopé da serra. Homens, mulheres, crianças, todos os rostos da minha cidade. Todos mortos, mas, semexendo, um mar de corpos inquietos, esperando a noite cair, para subir atrás de mim. Eu me sentei na beira do penhasco. Olhei para o sol baixando no horizonte, pintando o céu de laranja e vermelho. E pela primeira vez desde que eu era criança, eu rezei. Não pedi para ser salvo. Pedi coragem. Quando as sombras da noite finalmente tocaram a base da serra, eles começaram a subir. Lentos, firmes, sem parar. O som de pedras, rolando de ossos, estalando de gemidos secos, subindo pela encosta. Eu carreguei a espingarda. Agora só me restavam 2 balas. Tinha meu facão e nenhum amanhã. O vento quente trouxe o cheiro podre deles, misturado com a poeira da terra seca. Eu respirei fundo, me levantei. Venham. Eu estou aqui. Eu não corro mais. A lua nasceu no céu,
grande e vermelha, como uma ferida aberta. E a primeira mão podre, com os dedos quebrados, alcançou a beirada da pedra a poucos metros de mim. Eu levantei a espingarda. Mirei. A história do sertão acabou ali. Ou talvez ela só tenha começado de verdade. Depende de quem encontrar meu corpo amanhã. Se é que ainda vai existir amanhã.